Programa Artes na TV. Realização Caçula Artesanato. Caçula, sempre com você. Olá, sejam bem-vindos ao programa Artes na TV. E agora, aqui nas redes sociais. E olha, antes de começar o passo a passo, aproveita e se inscreve no canal. Toda vez que tiver um passo a passo novo, você vai ser notificado. E olha, você pode ter o passo a passo no seu computador ou no seu smartphone. É o programa Artes na TV mais perto de você. E olha só quem vem por aí hoje. Oi, meninas. Sou Josi Souza da Circo, tá? Hoje vim ensinar para vocês um passo a passo, tá? Já vou preparar vocês para o verão, tá bom? Tá? E de reciclagem, tá? Para vocês reciclarem. Vamos precisar do fio amigurumi da Circo, amigurumi Max, tá? Vou mostrar para você por que é o Max. Pode usar também o amigurumi comum, mas eu usei o fio amigurumi Max. Por qual motivo? Porque vai ficar mais firme, tá? Aqui, ó, podem perceber que tá molinho. Esse eu fiz porque são dois canudos que vai entrar aqui dentro. Como o canudo tem uma curva, aí é melhor ele macio para poder ele contornar a curva e não furar o suporte que a gente está fazendo, tá vendo? Como agora não tem mais canudo mais no mercado, a Caçula está vendendo esses canudos reciclados, tá? E são canudos de inox que vem a escovinha para lavar, tá? Mas tem também os comuns de plástico, tá bom? Você vai dar o anel, fazer o anel mágico de sempre, né? Fio, roda o fio, faz uma letra E, vendo? E passa por dentro o fio menor para trás, tá? Você pega a sua agulhinha número 4, tá? Que o fio Max é a agulha 4. Puxa o fio para frente. Faz uma correntinha só para prender o fio. Não conta como ponto ela. E faz 8 pontos baixos dentro desse anel, ó. É facinho. Vocês vão ver que fazer isso aqui é fácil e vocês vão lucrar. Por qual motivo? Como não se tem mais canudo no mercado, você fazendo isso aqui, você vai poder vender para suas amigas, para poder elas andarem com canudo na bolsa, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontinhos, 7 pontos e 8, tá vendo? O fio amigurumi Max, ele é mais grosso, ó. Você precisa fazer só 8 pontos e seguir com esses 8 pontos, não precisa dar aumento. Se por um acaso você for fazer com amigurumi comum, que é esse de cá, aí você vai ter que dar um aumento, colocar 2 pontos em cada um para poder ficar 16 pontos, tá? Aí vai ser 8 com 8, 16, aí vai ficar maior, vai ficar tipo esse, mas sendo mais macio pro canudo que tem curva, tá bom? Feito os 8, ponha o alfinetinho, o marcadorzinho, tá? Faça mais uma carreira para poder arrematar esse fio aqui, ó. Não te esquecendo de arrematar ele. Mais uma carreirinha. Ponto sobre ponto, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Fiz os 8. Tirei o alfinete. Coloquei novamente no início do trabalho. Virei o avesso. Puxei o fio mais firme para fechar todo, ó. Aí eu pego um fiozinho daqui de trás do ponto, trago o fio e amarro, faço duas correntinhas e puxo direto para amarrar o fio. Ele fica preso. Ficou preso, você desvira para o direito e pode cortar, tá? Porque esse fiozinho, ele atrapalha a gente trabalhar. Ele fica atrapalhando, incomoda, tá vendo? E você cortando ele vai ficar escondido a outra parte, ó. Vamos fazer da seguinte forma. Fez 8, mais 8 e vai seguir até obter o tamanho do canudo, tá bom? Então vamos lá. Eu não vou fazer todos aqui com vocês, porque eu já trouxe um pronto para poder arrematar, tá bom? Tá bom? Aqui, ó. Um ponto sobre ponto, ó. Esse é muito fácil. Mesmo quem nunca fez amigurumi consegue fazer isso aqui, porque só vai ser 8 pontinhos, não vai fazer mais nada, só 8, 8, 8, só isso. Pode perceber que já tá crescendo, ó, tá vendo?
O Filmax ele foi produzido para fazer peças maiores usando a mesma receita, tá bom? Quanto maior você quiser seu bichinho, você faz, usa o Filmax, tá bom? Um novelo dá para fazer pelo menos uns 3 canudos, 3 a 4 canudos, então vocês vão ter lucro. Tá vendo? Já subiu o canudinho, tá vendo? Fazendo os 8, vocês vão crescer até esse tamanho aqui, ó, que é o tamanho do canudo. Ó. Tá? Se quiser colocar esses daqui, também pode. Tá? Se você quiser colocar esse daqui com max, também pode. Por ele ser mais firme, ele também vira. Ó. Pode reparar que ele torce. Tá? Não é defeito do trabalho, não. É por causa que o canudo, esse canudo é de coquetel. Ele vem tortinho mesmo, não tem como desentortar. Tá? Aí, depois que a gente fizer, ó, o tamanho do canudo, a gente vai fazer o acabamento, que é para colocar o cadacinho, tá? Aí a gente vai fechar, não precisa mais do marcador. Vai fechar com baixíssimo para terminar a carreira. Fechou? Sobe uma corrente, põe um ponto baixo, faz duas correntinhas, pula dois pontos, e põe um ponto baixo. Duas correntes, pula dois pontos, ponto baixo. Uma, dois, pula dois, ponto baixo. Aí já chegou aqui no final, ó. Chegou no final, faz um ponto baixíssimo. Esse aqui, ó, é pra colocar o cadacinho que a gente vai pôr aqui, tá vendo? Aqui com os buraquinhos, tá? Feito isso, você vai fazer um acabamentozinho aqui em cima ainda, para ficar bonitinho, ó. Dentro dessas correntinhas, você vai colocar um ponto baixo, duas trancinhas e dois pontos altos aqui dentro, ó, no buraco da correntinha de baixo, ó. Um, dois, um. Próximo buraco, um ponto baixo, duas correntes, e dois pontos altos aqui. Um, dois. Próximo buraco. Um ponto baixo, duas correntinhas e dois pontos altos. Um, dois. Chegamos no final da carreira, só fazer um baixíssimo para terminar e duas correntinhas para arrematar. Você corta o fio. Eu sempre arremato o trabalho com duas correntinhas, por causa de que se eu fizer uma só, se a gente passar a unha assim, a gente desmancha o trabalho. E com duas, só cortando mesmo, você puxa, só cortando aqui que ele arrebenta, tá vendo? Aí fica, ó, só um acabamentozinho bonitinho, ó, pra poder você enfiar o seu canudinho, tá vendo? E agora você faça uma correntinha, uma trancinha mesmo, pra passar aqui por dentro e amarrar. Esse fio você esconde aqui por trás da peça, ou você esconde com a própria agulha e amarra lá na pontinha, ou você usa uma agulha de tapeçaria, tá vendo? Ó, tô escondendo. Pra não ficar feio. Ou corta rente, mas eu prefiro esconder um pedacinho antes de cortar, ó, vendo? Aqui. Se você não quiser fazer o cadarço, não precisa, mas eu acho viável por qual motivo? Porque aí o canudo não vai ficar caindo, tá? Ele não cai na sua bolsa, aqui você vai carregar ele na bolsa, né? Aí você faz a correntinha, umas 20, 30 correntinhas tá bom, e passa ali e dá um lacinho, trancinho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, nove, vinte, cinco, seis, sete, 28, 29, 30, ó. Fiz 30, vou medir aqui, ó. Ó, ainda não foi suficiente para amarrar, tá vendo? E bota mais 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Sempre que você estiver fazendo um trabalho, você vai medindo, olhando a peça, veja o canudo, faça a medição para ver se dá certo para poder não ter que desmanchar. Fiz 40, tá vendo? 30 não dei, 40. Eu vou passar pelos buraquinhos aqui, ó, que eu fiz com a ajuda da própria agulha, ou com a mão mesmo. Os buraquinhos que eu fiz aqui, ó, ó, tá vendo aqui? Você só puxa aqui. Dois. Ficaram só 3 buraquinhos porque é com a amigurumi max, mas esse daqui fica mais buraquinho, fica uns 8 furinhos, tá? Aqui mais 3 vezes. Ó. Aí você amarra, dá um lacinho. Se quiser pôr uma fitinha também pode. Dá um lacinho e tá pronto o seu porta-canudo, tá vendo? Aqui, meninas. Pecinha fácil, dá pra ganhar um dinheiro. Você compra o canudo, a soma do canudo e do fio, você pode estar vendendo isso aqui por 15 a 20 reais, que é o preço de mercado, tá bom? Aqui, espero que vocês tenham gostado, tá? E até a próxima, tá? A próxima aulinha que a gente tiver, tá bom? Tá? Beijo pra vocês, tá? Até a próxima. Programa Artes na TV. Realização Caçula Artesanato. Caçula sempre com você. A Caçula está chegando mais perto de você. Agora você tem Caçula em Copacabana, Barra da Tijuca, e você precisa conhecer a nova loja da Caçula no Saara, toda climatizada, escada rolante, novas salas de curso com tudo o que você precisa. Maior variedade, preço e produtos de qualidade em papelaria, informática, aviamentos, tecidos, artesanato, produtos para carnaval, festas, bijuterias e muito mais. E os nossos colaboradores estão preparados para atendê-lo. Você encontra lojas da Caçula em São Cristóvão, Campo Grande, Bangu, Niterói, Alcântara, Vilar dos Teles, Petrópolis, Resende, Itaboraí, Nova Iguaçu, Cabo Frio, Madureira, Campos dos Goitacazes, Juiz de Fora, Vila Velha. Faça-nos uma visita. Mais informações: www.lojascaçula.com.br. E fique ligadinho na Caçula. Vem muita novidade para você, cliente Caçula. Caçula, tudo em um só lugar.